As manhãs da Globo são para você. Para você se inspirar. Para você se informar. Para transformar o seu dia. Em um bom dia. Bom dia! Muito bom dia, São Paulo. Bom dia? Bom dia! A hora 1 do seu dia começa cedinho e ao vivo, com muita informação. Bom dia para essa São Paulo que está sempre acordada e a gente de olhos bem abertos em tudo o que acontece na nossa cidade. Um bom dia para todo o Brasil. E coragem! Juntos comentamos o que tem de atual para você enfrentar o seu dia. E para deixar a sua manhã muito mais você, a gente te espera com deliciosas histórias. Então tá marcado. Nosso encontro cheio de ideias, trocas de experiências, músicas e aquela energia para você ter um ótimo dia.